vai. Na, olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me espanar? Eu te pegava de quatro até sua xereca inchar. Eu lambia tua xota até fazer tu gozar. E além de tudo tu que quis terminar. E além de tudo ela quis me largar. Hoje em dia não dá, caralho, cê tá, vai.